Olá, bem-vindos todos que nos acompanham. O João César de Castro Rocha, um dos maiores estudiosos do Brasil sobre o tema da guerra cultural, e também estudou bastante a fundo o fator Olavo de Carvalho. João César, muito obrigado por ter aberto o seu tempo. Você está em uma sala de espera no aeroporto, hoje, no dia da morte de Olavo de Carvalho. João, obrigado mais uma vez. Então, já temos aqui as boas-vindas. Te peço para falar para o nosso público. Quem foi Olavo de Carvalho? Vamos lá, então, Leonardo. Eu acho que nós precisamos tentar compreender ao máximo o efeito que Olavo de Carvalho produziu, especialmente neste ano de 2022, porque a retórica por ele aperfeiçoada, a retórica do ódio, o conjunto de ideias que ele levou adiante, que eu chamo de sistema de crenças Olavo de Carvalho, a forma de argumentação que passou a ser usada por dezenas de milhares de pessoas no Brasil, que eu chamo de lógica da refutação, esses três elementos serão dominantes a partir de fevereiro, março de 2022, e eles darão o norte da campanha eleitoral de Jair Messias Bolsonaro. Então, numa hora como essa, é muito importante que nós façamos o que eu tento fazer sempre, que é passar da caricatura para a caracterização. Se você então me perguntasse qual é a importância do Olavo de Carvalho para a atual circunstância brasileira que enfrentamos, este horror bolsonarista, é uma importância central. O Olavo de Carvalho conseguiu tornar um pressuposto que na sua base é falso, em percepção objetiva da realidade para um número não pequeno de pessoas nas últimas 2 décadas em que ele militou no universo digital. Esse sistema de crenças tem uma forma própria de expressão, que é a retórica do ódio. E é um sistema que torna o debate público impossível, que é a lógica da refutação. Vamos então, Leonardo, tentar entender o que é cada uma dessas coisas. Vamos deixar a caricatura para as redes sociais. Vamos, João, mas eu só queria uma dúvida. Por que você falou da data de fevereiro desse ano? Porque o olavismo vem de muito tempo. O que aconteceu nesse ano? Não, desculpe. Eu posso ser mais claro ainda. Quando a campanha começar, e ela já está começando, toda a influência do Olavo de Carvalho ficará muito clara, desde que nós saibamos compreendê-la. É a única forma de superá-la. Então, vamos lá. O Olavo de Carvalho é uma pessoa, foi uma pessoa de inteligência superior, é imperativo reconhecê-lo, tinha uma vasta leitura de campos muito diversos, embora nem sempre uma leitura aprofundada, e foi capaz de criar uma persona no universo digital, que é o Olavo tem razão, e a própria linguagem do Olavo de Carvalho, no momento em que ele ingressa no universo audiovisual e digital, a própria linguagem do Olavo de Carvalho se transforma num autêntico meme. Qualquer live do Olavo de Carvalho sempre foi uma espécie de corte ambulante. Você poderia selecionar qualquer 2 minutos e daria um corte. O excesso de palavrões, a agressividade extrema contra adversários era uma forma memética de expressão. Nesse sentido, o Olavo de Carvalho compreendeu, antes de quase todos nós, que o universo digital abria a possibilidade de ampliação do público e de formação de mentalidade, como hoje a esquerda começa, felizmente, a compreender. Então, principiamos por esse aspecto, digamos, positivo da presença do Olavo de Carvalho para a direita no Brasil. Quer dizer, sem Olavo de Carvalho, a direita não teria musculatura para se assumir enquanto tal, e sem Olavo de Carvalho, muito provavelmente, um fenômeno novo na história política brasileira jamais teria acontecido, que é a presença significativa, Leonardo, de uma juventude de direita que muito rapidamente se inclina para posições de extrema-direita. Sem a presença do Olavo de Carvalho, esse fenômeno seria impossível. Sem este fenômeno, Bolsonaro não seria presidente. Então, não há nenhuma relação de causa e efeito, mas há a criação de um clima, de uma atmosfera que foi muito importante para isto, a presença do Olavo de Carvalho, especialmente na década de 90, quando ele publica uma trilogia, A Nova Era e a Revolução Cultural, de 1994, em que ele principia a luta contra o que ele considera ser o gramichismo ou a hegemonia cultural da esquerda. Eu vou voltar a isso. No ano seguinte, ele publica o que seria o seu grande livro, Jardim das Aflições, que, na verdade, é uma reflexão sobre a tentativa sempre repetida na história de reproduzir o Império Romano. Teoricamente, isto é o livro. No fundo, o livro é uma reflexão muito aguda sobre técnicas de manipulação mental coletiva. O eixo do livro, O Jardim das Aflições, é a lavagem cerebral. Isso está plenamente discutido no parágrafo 13 do livro, como eu tive a ocasião de analisar no meu livro, Guerra Cultural e Retórica do Ódio, e num curso que eu lancei recentemente, Guerra Cultural e Mentalidade Bolsonarista. Se alguém quiser ler apenas 13 páginas, porque são de fato 13 páginas, na edição da Vide Editorial, se alguém quiser compreender o que realmente foi fundamental para Olavo de Carvalho, leia o parágrafo 3º de O Jardim 13, de O Jardim das Aflições. São 13 páginas que discutem obsessivamente técnicas mentais de manipulação coletiva. Essa foi a grande obsessão de Olavo de Carvalho. No ano seguinte, 1996, ele publicou Imbecil Coletivo. E essa trilogia foi muito importante para uma juventude de direita, porque deu a ela densidade reflexiva e, sobretudo, uma visão do mundo coerente e unitária. Que visão do mundo é essa, Leonardo? Esse é o ponto fundamental. Se nós compreendermos, nós começamos a superar o efeito Olavo de Carvalho. Então, vamos lá. Premissa fundamental. Durante a ditadura militar, houve um momento, especialmente a partir de Ernesto Geisel, em que surgiu um acordo tácito entre ditadura e esquerda. O acordo tácito é que a esquerda abria mão da luta armada e, em compensação, a cultura seria, por assim dizer, dada de presente para a esquerda. Esta noção já se encontra no documento secreto do Exército, o Orvil, escrito entre 1985 e 1988. Está toda no Orvil esta visão de que, a partir de 1974, a esquerda faz uma autocrítica, abandona as armas e se dedica à cultura, aos livros. Esse é o pressuposto básico do sistema de crenças Olavo de Carvalho. Porque se há, então, uma hegemonia da esquerda, a ditadura falhou. Se a ditadura falhou, então não basta chegar ao poder. É preciso chegar ao poder e destruir todas as instituições que se acreditam foram aparelhadas pela esquerda. Leonardo, nessa simples frase que eu disse agora, em que não há nenhuma caricatura de nenhuma figura, há a caracterização de um sistema de pensamento, nessa simples frase você tem todo o governo Jair Messias Bolsonaro. Que é o governo... Isso explica, por exemplo, o Ministério da Educação do Vélez e do Weintraub, explica a Fundação Palmares, né? Várias coisas que parecem... parecem absurdas e de fato são, mas que aconteceram, ou seja, tem uma preparação intelectual para esse desmonte. Isso não veio do nada, não brotou, né? É isso, Leonardo, que eu estou propondo. Então vamos parar de fazer caricatura, porque eles chegaram ao poder e em 3 anos nunca houve um governo, entre mil aspas, por favor, tão competente quanto o governo Bolsonaro no que se refere à arquitetura da destruição. Toda a arquitetura da destruição foi codificada pelo Olavo de Carvalho, na retórica do ódio, na lógica da refutação e no fato de que, de maneira bem-sucedida, o Olavo de Carvalho convenceu milhares, talvez centenas de milhares de militantes jovens da direita e da extrema-direita de que existe uma hegemonia cultural da esquerda. Essa hegemonia pretende romper os alicerces da civilização greco-romana judaico-cristã. Como? Através da destruição da família tradicional. De que forma? De um lado, marxismo cultural, de outro, ideologia de gênero. Nós sabemos, Leonardo, que do ponto de vista histórico isto é falso. Não existe marxismo cultural, não existe ideologia do gênero enquanto teorias criadas com esta finalidade. Isso foi uma projeção da direita e da extrema-direita para criar um público próprio. Eles foram bem-sucedidos. Hoje, qualquer intelectual de direita, qualquer político de extrema-direita, para justificar as suas ações, diz: a hegemonia cultural da esquerda levará à destruição da família. Não é verdade? Isto foi criado, gestado, desde a década de 90, sobretudo a partir de 2005, quando Olavo de Carvalho vai para os Estados Unidos. No ano seguinte, inaugura um programa de rádio pelo YouTube, o The True Outspeak, e pouco depois inicia o curso online de filosofia. Aí está a sementeira deste caldo de cultura que parte do princípio de que existe uma hegemonia da esquerda maquiavélica. E esta hegemonia tem que ser combatida. De que forma? Destruindo as instituições e perseguindo as pessoas. Todo o governo Jair Messias Bolsonaro parte dessa pressuposição. João, e aí eu te pergunto, o Olavo, ele é criador dessa filosofia ou desses princípios ou desse método, ou ele, na verdade, copia algo que ele aprendeu nos Estados Unidos? Olha, isso é bem interessante a pergunta. na verdade, o Olavo de Carvalho é um dos criadores no plano internacional. Ele somente vai para os Estados Unidos em 2005, mas ele já começa essa pregação na trilogia, que é de 94, 95 e 96. E na presença do Olavo de Carvalho na imprensa brasileira, que no início da década de 90 era uma presença muito forte, toda esta ideologia já estava consagrada antes dela se tornar dominante nos Estados Unidos. Embora o artigo que lança a ideia do marxismo cultural, que é de um americano chamado Michael Minitino, e que o título é The New Dark Ages, The Frankfurt School and Political Correctness, A Nova Idade das Trevas, o politicamente correto e a Escola de Frankfurt. É um texto de 1992, mas a essência da ideia de que a esquerda abandona a ideia da revolução para tomar o poder e implantar a ditadura do proletariado, e ao abandonar essa ideia, se dedica à cultura, portanto abandona as armas para se dedicar aos livros, essa ideia está perfeitamente expressa no Orvil, neste documento secreto do Exército Brasileiro. Neste particular, há uma conjunção muito interessante. No mesmo momento em que essas ideias são geradas nos Estados Unidos, elas também são esboçadas no Brasil, pelo Orvil e pelo Olavo de Carvalho. Não é uma relação simples de cópia, nem de causa e efeito. Essa é uma das forças do sistema de crenças Olavo de Carvalho. Agora, Leonardo, não, por favor. Não. Você ia fazer um raciocínio que eu quero te fazer uma pergunta já trazendo para o presente. Então, você ia fazer uma colocação. Tá. Então, eu vou concluir bem rapidamente. Então, qual é o pressuposto básico do sistema de crenças Olavo de Carvalho? Existe uma hegemonia cultural da esquerda que, de maneira subliminar e subreptícia, procura abalar os alicerces da civilização greco-romana judaico-cristã a partir da transmissão por meio da cultura de comportamentos que levarão à destruição da sua célula fundamental, a família. É esse o pressuposto básico. Dado esse pressuposto, surge então a retórica do ódio. Porque contra um tal inimigo que ameaça abalar a essência daquilo que eu sou, só há uma resposta possível, a sua eliminação. Eliminação simbólica, daí a extraordinária agressividade verbal de Olavo de Carvalho, dos olavistas e dos bolsonaristas. O outro tem que ser reduzido a um nada, porque se for reduzido a um nada, ele pode ser eliminado, inclusive, fisicamente. João, o Olavo ele foi abraçado por setores da imprensa brasileira num determinado momento. Augusto Nunes colocou o Olavo na revista Época, Reinaldo Azevedo exaltava o Olavo de Carvalho na Veja. Em que momento ele é abraçado? É quando a direita brasileira tradicional sente que precisa da guerra cultural para combater o petismo? E aí eu queria te perguntar, eu acho que esse é um ponto fundamental. Hoje, eu falava com o Paulo Moreira Leite, ele até fala que quando assumiu a revista Época, houve uma carta dos jornalistas pedindo para que Olavo fosse afastado do espaço que tinha como colunista. Por que ele foi acolhido, né, por setores, vamos dizer assim, das chamadas classes dominantes no Brasil? Ótima pergunta, Leonardo. Na década de 90, recordemos que o PT foi fundado em 1980. Na primeira eleição presidencial direta, depois das décadas de ditadura militar sangrenta, criminosa, como todos sabemos, houve uma surpresa. Todos esperavam que o segundo turno fosse constituído por Fernando Collor de Mello e Leonel Brizola. O Lula, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, chegou ao segundo turno. E foi uma grande surpresa na época, porque o partido tinha apenas 9 anos. A partir desse instante, nunca houve uma eleição presidencial no Brasil na qual o Partido dos Trabalhadores ou triunfasse ou ficasse em segundo lugar. Aconteceu assim nas duas vitórias do ex-presidente Fernando Henrique Cardoso no primeiro turno. Posteriormente, o PT ganha de maneira democrática e legítima 4 eleições, até o golpe em 2016. O crescimento evidente do PT na década de 90, com a conquista de prefeituras, uma prefeitura icônica na década de 90 de Porto Alegre, onde se estabeleceu uma experiência do orçamento participativo, que era uma experiência nova, e o crescimento do Partido dos Trabalhadores nos anos 90 levou a favorecer a presença de alguém como Olavo de Carvalho, cuja missão na vida, palavras dele, foi acabar com a hegemonia cultural da esquerda. Então, neste sentido, que as portas da imprensa, Estado de São Paulo, Globo, Época, Revista Bravo, se tenham aberto para Olavo de Carvalho é perfeitamente compreensível. Porque lembremos que havia uma parcela da imprensa muito significativa que era radicalmente antipetista e, sobretudo, anti-Lula. Então, Olavo de Carvalho ocupou, durante algum tempo, esse espaço, de maneira muito eficaz, aliás. Então, isso de um lado. Do outro lado, há uma contribuição do Olavo de Carvalho que é uma contribuição positiva. E nós não devemos ter nenhum problema em reconhecê-lo. É que realmente o Olavo de Carvalho no espaço público brasileiro, ele ampliou muito o repertório bibliográfico, sempre citando nomes de autores que não eram muito lidos ou mesmo desconhecidos no Brasil. A profundidade do conhecimento do Olavo de Carvalho sobre esses autores é questionável, mas o fato inquestionável é que ele trouxe à baila para o horizonte público uma série de autores que até então não eram discutidos. E isso também foi muito importante para a sua aceitação na década de 90. Com o passar do tempo, ele se concentra, ele toma uma decisão, que é uma decisão forçada, porque ele perde muito espaço na imprensa tradicional, mas ele toma uma decisão que marcou história, que foi o seu ingresso decisivo no universo digital. Numa época, Leonardo, 2005, em que nenhum de nós levava a sério o universo digital, não é verdade? 2005, quer dizer, talvez um ou outro, mas em geral, nós tínhamos um imenso desprezo pelo universo digital. A consequência desse desprezo, a consequência transnacional, é que a extrema-direita no mundo inteiro se apropriou dessa autêntica terra sem lei, que por enquanto ainda é o universo digital, e causou essa razia, que no Brasil levou ao caos absoluto do governo Bolsonaro. João, eu vou te perguntar o seguinte, você falou que ele é decisivo para a guerra cultural, retórica do ódio, pai da retórica do ódio, e para a campanha de 2022. A campanha de 2022 pode se estruturar sem a figura do Olavo de Carvalho? O olavismo já está devidamente espalhado pelo Brasil? Ou seja, o olavismo sobrevive sem Olavo? Ótima pergunta, Leonardo. Sim. Por isso que todo o meu trabalho consiste em deixar de lado caricatura, eu não vou perder meu tempo com isso, já sou bem velhinho para isso. O meu trabalho consiste em realmente tentar entender. Veja, hoje há no Brasil um conjunto não pequeno de institutos de alta formação, como eles se denominam, que são think tanks de direita, como, por exemplo, o Instituto Borborema de Campina Grande, na Paraíba. Há um número não pequeno de produtores de conteúdo audiovisual. A mais importante produtora de conteúdo audiovisual é a Brasil Paralelo. O Instituto Borborema e o Brasil Paralelo são inconcebíveis sem a inspiração do Olavo de Carvalho. São inconcebíveis. Isso não quer dizer que eles se reduzam ao Olavo de Carvalho, não. Eles têm plataformas próprias. Mas a inspiração para que eles existissem é do Olavo de Carvalho. De igual forma, existe hoje uma porção não pequena de youtubers de direita e de extrema-direita, de canais de YouTube de extrema-direita, que são completamente olavistas. Por exemplo, há um jornal... O olavismo ele demanda um comandante, alguém que dê as ordens, né? Então, assim, ele deveria, assim, sem um sucessor, alguém que faça o meme do dia, o xingamento do dia, a agressão do dia, ele se enfraquece, se eu não me engano. Eu acho que não, Leonardo, mas é uma hipótese. Como eu acompanho muito de perto o discurso da extrema-direita, o que mais me impressionou ao analisar o discurso da extrema-direita é que é um discurso que, na sua forma de estruturação, é olavista. O que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte, a lógica é a lógica da refutação. Como funciona? Eu vou descrever e você de imediato vai identificar um número grande de personagens da direita e da extrema-direita. Lógica da refutação. Estou num diálogo com alguém, eu cito um dado. A pessoa pergunta, qual a fonte? Imaginemos que eu diga OMS. OMS não conta, porque, afinal de contas, é uma instituição do marxismo cultural. Eu digo, tá bom, então vou lançar a mão do IBGE. Os métodos estatísticos do IBGE são falhos. Produzem, geralmente, na raiz quadrada de 2, um diferencial que impossibilita a compreensão real do que está acontecendo. Então, existe uma lógica da refutação que torna o diálogo propriamente impossível. E um outro truque dessa retórica, dessa lógica da refutação. Você está num diálogo, a pessoa pergunta, você leu o autor X? É um autor secundário, terciário, que não tem nenhuma importância em nenhum sistema intelectual do mundo, mas foi em algum momento citado pelo Olavo de Carvalho. É óbvio que você é uma pessoa saudável, que você não leu esse intelectual de quarto, quinto time. De imediato vem a resposta. Se não leu este livro, o senhor, além de ser um analfabeto funcional, criado no método Paulo Freire, Portanto, ser um militante não intelectual, se não leu este livro, apenas comprova tudo que eu disse anteriormente. É a lógica da refutação. Leonardo, mas, então, isso é... Aí, João, aí tem um ponto interessante, quer dizer, o olavismo, ele demanda um certo verniz intelectual, e se não há um sucessor para o Olavo, eles ficam meio órfãos. Aí eu te passo para refletir sobre isso. Há vários que se arvoram sucessores do Olavo de Carvalho. De novo, como eu pesquiso essa midiosfera extremista, o número de pessoas que se, entre aspas, se converteram à vida intelectual, como eles gostam de dizer, que tem canais, que tem uma frequência que não é pequena. Todos esses canais são máquinas de monetização, porque sempre tem o Apoia-se, o Pix, e eles criam livrarias. As livrarias desses canais é uma fonte de renda monumental, é um sistema montado em todo o Brasil que nós não conhecemos, que eu conheço porque eu estudei o assunto. Então, o número de pessoas que hoje difundem um estilo, uma atitude olavista é muito grande. Então, mesmo com a ausência física do Olavo de Carvalho, em alguma medida o estrago já está feito. Já há uma geração que pensa de acordo com a regra e o compasso do Olavo de Carvalho. Nós vamos ter muito trabalho para superar isso. Eu te perguntaria, João, quem que você acredita que é mais capacitado para se apresentar como sucessor do Olavo? Eu vou te dar algumas hipóteses aqui. Alan dos Santos, Abraham Weintraub ou Ernesto Araújo? Ou algum outro nome? Não, nenhum dos três. Alguns nomes que se candidatariam a essa, digamos, prerrogativa. Mas Olavo de Carvalho tem um discípulo dileto que é muito fiel, que dirige o jornal Brasil Sem Medo, que é uma ideia do Olavo de Carvalho, é editor de uma editora que tem uma produção bastante considerável, a Vide Editorial de Campinas, está totalmente integrado neste circuito de livrarias virtuais que vendem uma quantidade nada desprezível para o Brasil todo. Provavelmente, neste sentido, quem estaria mais capacitado, mas obviamente não está no nível do Olavo de Carvalho, mas estaria mais capacitado para levar adiante o que ele considera ser o legado do Olavo de Carvalho, é o Silvio Grimaldo. Silvio Grimaldo, que você menciona no seu livro também. Isso. Bom, a gente já teve as reações aqui, né? Muitas pessoas comentando, João, sei que você já está embarcando. Enfim, alguns falaram que ele é o Goebbels do bolsonarismo, outros disseram que ele é o responsável pelo mar de lama, que agora o Brasil vai começar a sair desse período das trevas. Muitas pessoas celebraram a morte do Olavo. E aí eu queria te pedir para dar uma palavra final, na verdade, que é como superar, então, o olavismo, se o olavismo vai sobreviver ao Olavo de Carvalho. Já sobreviveu, já está aí. Há muitos institutos e produtoras de conteúdo audiovisual que são inspiradas no Olavo de Carvalho, têm plataforma própria, mas são inspiradas no Olavo de Carvalho e atingem milhões de pessoas. A produtora de audiovisual Brasil Paralelo atinge, ao que parece, algo em torno de 30 milhões de brasileiros. Institutos como o Instituto Borborema oferecem cursos para dezenas, se não centenas de milhares de pessoas. E se você, como eu, Leonardo, assiste ocasionalmente os cursos e as palestras desses institutos, há inclusive uma mímica do Olavo de Carvalho. Alguns começam a fumar, é uma coisa realmente... é uma distopia completa. Para superar o olavismo e, sobretudo, para principiar a superar o bolsonarismo, primeiro ponto importante, e eu realmente tenho bastante convicção no que eu direi agora, é que nós não adoeçamos nem de bolsonarismo, nem de olavismo. Quer dizer, o que eu chamo adoecer de bolsonarismo ou adoecer de olavismo? Você não me verá nunca, Leonardo, nós já conversamos aqui muitas vezes, você não me verá adjetivar as pessoas, você não me verá reduzindo alguém a uma caricatura. Toda a minha preocupação é em caracterizar o sistema. Porque, veja, o Bolsonaro não teria chegado onde chegou sem a ideia de que há efetivamente uma hegemonia cultural da esquerda no país que pretende subverter a civilização greco-romana, judaico-cristã, sobretudo através da destruição da sua célula fundamental, a família. Sem isso, o Bolsonaro não seria presidente, porque ele não teria tido apoio dos evangélicos. Ontem, a Igreja Universal, no seu jornal, que é distribuído para quase 2 milhões de pessoas semanalmente, publicou um longo artigo que tem a seguinte manchete: por que ser cristão e ser de esquerda é impossível? Esse tipo de raciocínio, ele foi criado no Brasil, desculpe, ele não foi criado, isso remonta à Guerra Fria, à ditadura militar, mas ele foi traduzido em linguagem popular através de palavrão, meme, etc., pelo Olavo de Carvalho. Do que se trata, então, para superar isto? Nós vamos precisar desenvolver uma forma serena e objetiva de diálogo com a sociedade. Com a sociedade que eu digo, é com aquela parte da sociedade que evidentemente não é olavista nem bolsonarista. É a maioria do Brasil, é 80% da sociedade brasileira. Dessa parte da sociedade brasileira, há uma parte que realmente se preocupa com a hegemonia cultural da esquerda. Aqui, o Olavo de Carvalho triunfou de maneira absoluta. Não há nenhum outro intelectual no século XX brasileiro que tenha conseguido tomar uma ideia falsa e projetá-la como realidade absoluta, e a percepção dessa ideia falsa como realidade ter dominado corações e mentes de milhões de pessoas. Essa foi a tarefa que o Olavo de Carvalho realizou e na qual ele triunfou. Nossa tarefa, Leonardo, é principiar um diálogo com a sociedade, mostrar de maneira objetiva que nunca existiu no Brasil esta hegemonia cultural da esquerda. É verdade que há determinadas áreas, digamos, as ciências humanas e ciências sociais, em que, de fato, há um predomínio de pensamento de esquerda e de bibliografia de esquerda. Isto é verdade. E a esquerda comete um grande erro quando diz que não é verdade. É verdade. Ao mesmo tempo, é uma hegemonia relativa. Porque, veja, Leonardo, qual é o pensamento que domina as faculdades de Direito, Medicina e Engenharia? Agronomia no Brasil. É direita e conservadora. Você concorda comigo? E isso é cultura também, né? Isso também é cultura. É o que eu estou dizendo, Leonardo, é cultura. Agora, quais são as universidades que realmente ganham as maiores verbas? É a Faculdade de Letras, na qual eu sou professor, ou é a Faculdade de Direito? Qual é a área de pesquisa que recebe recursos do CNPq e da CAP de maneira contundente? É humanidades ou ciências exatas? E as ciências exatas... Houve momentos, até nas humanidades, por exemplo, na antropologia, em que a antropologia foi usada para justificar, por exemplo, a superioridade de certos homens em relação ao a antropologia evolucionista do século XIX ainda no século XX. Totalmente de acordo, Leonardo. O que eu quero dizer é o seguinte, nós precisamos dizer para a sociedade, veja, há uma hegemonia relativa em algumas áreas, mas mesmo dentro da universidade, a hegemonia que realmente domina a universidade é a hegemonia da direita conservadora. Um único exemplo, ditadura militar. Quem era o ministro da Justiça do pior período da ditadura militar? Do general Médici, quando a tortura se tornou prática de Estado, o assassinato e o desaparecimento de corpos de adversários políticos foi para a prática adotada em todo o Brasil. Era o Alfredo Buzaide. Sabe quem ele era? Professor titular de Direito do Largo São Francisco da USP. Foi reitor da USP, saiu da USP para ser ministro da Justiça do Emílio Garrastazu Médici. Então, se nós da esquerda reconhecermos, olha, há uma hegemonia relativa da esquerda em algumas áreas. Agora, nas áreas que realmente importam, nas áreas que realmente comandam a vida cultural brasileira, a hegemonia cultural sempre foi da direita. Posso dar uma prova concreta, objetiva, recente? Há pouco tempo, isso circulou em todas as redes sociais. Uma empresária do ramo da música, muito inteligente, muito articulada, infelizmente eu não me recordo o nome dela agora, peço desculpas, mas eu fiquei muito impressionado com a inteligência e a articulação dela. É a empresária responsável pelo início da carreira da Anitta, etc. Ela disse, quando o entrevistador perguntou para ela, disse assim, ainda existe hoje em dia o famoso jabá, que era aquele dinheiro que as gravadoras pagavam para que a rádio tocasse uma música ou outra. Ela disse, olha, meu amigo, ela respondeu, acabou. Ele disse, como assim? Ele disse, há pouco tempo eu fui numa rádio para tentar colocar um jabá de um artista meu. A resposta da rádio foi a seguinte, não posso mais, porque agora a rádio foi comprada por um sertanejo e só toca música sertaneja. Agora, a música sertaneja, Leonardo, a esmagadora maioria dos cantores sertanejos e das cantoras sertanejas apoiam Bolsonaro. A cultura. A Rede Globo, durante a ditadura militar, em 1969, criou o Jornal Nacional. Que muito teve interessante. Só para pegar um ponto, João, como o agro é pop, pode ter comprado hegemonia cultural através da compra de rádios, da imposição de artistas famosos que, no frigir dos ovos, vão apoiar o Bolsonaro. A Marília Mendonça foi quase... Uma exceção. É isso. Não apoiar o Bolsonaro, exatamente. É justo, justo. Então, você percebe qual é a minha estratégia de pensamento, Leonardo? É tornar tudo mais complexo. Eu não vou negar que existe uma hegemonia relativa, uma hegemonia cultural relativa da esquerda em certas áreas. Se nós o fizermos, nós perdemos credibilidade junto à sociedade, porque todos sabem que há uma hegemonia cultural relativa da esquerda em certas áreas. No entanto, se eu o reconheço, eu ganho total legitimidade para provar para a sociedade que a hegemonia cultural efetiva está em mãos da direita. Sempre esteve. Veja, então, Jornal Nacional, criado em 1969, foi tão importante para a ditadura militar quanto a criação da Rádio Nacional em 1936 para a ditadura do Estado Novo, que começou em 1937. A Rede Globo tinha um programa que eu, criancinha, ainda assisti, que era Amaral Neto, o repórter. Era um programa de elogio, era a vitrine da ditadura. A ditadura militar criou uma disciplina para o ensino, que na minha época se chamava ensino primário e ensino ginasial, que era o secundário, que era OSPB, Organização Social e Política Brasileira. Na universidade, essa disciplina se chamava EPB, Estudo de Problemas Brasileiros. Eu me formei em História na UERJ. A minha turma foi a primeira que se recusou a fazer EPB. Nós corremos o risco de não nos formarmos porque nós nos recusamos a fazer EPB. A disciplina acabou depois da revolta da minha turma na UERJ, da minha turma de História na UERJ. A ditadura tinha um decreto que era um decreto que permitia expulsar alunos, professores e funcionários de universidades públicas que fizessem manifestação política. Então, sem a ideia... Então, vou dizer de maneira bem clara, Leonardo, o castelo de cartas do sistema de crenças Olavo de Carvalho, o castelo de cartas da extrema-direita no Brasil, rui se nós conseguirmos conversar com a sociedade sobre a ideia da hegemonia cultural da esquerda. Para isso, proponho, nós precisamos reconhecer junto à sociedade de que em determinadas áreas há uma hegemonia cultural relativa, mas que nas áreas decisivas a hegemonia cultural é da direita. Não é difícil mostrá-lo. Veja as televisões, SBT, TV Record, Rede TV, todas apoiam abertamente Bolsonaro. Veja um programa como o do Siqueira Júnior. Veja a grade do YouTube, como ela é fundamentalmente de direita. Veja como algo sintomático, Leonardo. Isso é decisivo para esse diálogo novo com a sociedade. A música popular brasileira, ela entra em declínio com a redemocratização. E ela é paulatinamente substituída por ritmos que muitos dos seus principais representantes são abertamente de extrema-direita. Axé. Axé Music. Sertanejo. Veja o caso daquele cantor que teve, infelizmente, um problema sério de saúde e não se recuperou muito bem, o Netinho. O Netinho é um bolsonarista, assim, de carteirinha, o bolsonarista número 1. Veja, então, como, a partir da presença inicial do Olavo de Carvalho na década de 90, da sua passagem para os Estados Unidos em 2005, durante décadas a presença do universo audiovisual e, sobretudo, no universo digital, a hegemonia cultural alterou completamente. Hoje, no Brasil, hegemonia cultural é da direita. Mas nós só vamos conseguir mostrar isso para a sociedade se nós reconhecermos que há uma hegemonia cultural relativa da esquerda. Aliás, a expressão hegemonia cultural relativa da esquerda não é minha. É do Robert Schwartz, num famoso ensaio em que ele analisa a cultura e política no Brasil entre 1964 e 1969. Se nós não conseguirmos dialogar e mostrar que o grande triunfo do Olavo de Carvalho foi tomar uma ideia falsa, hegemonia cultural da esquerda, que eles nem entendem o conceito gramsciano, porque para Gramsci há disputa de hegemonia quando não pode haver imposição de uma ideia única. Quer dizer, é uma ideia desenvolvida pelo Gramsci para pensar numa situação, como chegar ao poder e como mantê-lo numa sociedade, como as sociedades ocidentais, como a sociedade civil fortalecida. Não basta o modelo bolchevique, que é tomar o poder pelas armas. É preciso, dizia o Gramsci, pelo contrário, é preciso convencer as pessoas, mas convencer não no sentido de lavagem cerebral, no sentido do diálogo. É preciso dialogar e mostrar que há um projeto superior de sociedade, um projeto mais fraterno, um projeto solidário de criação de nação, e não apenas de um país com hierarquias profundas. Então, essa ideia, só para completar, Leonardo, é importante, é que todo Olavo de Carvalho tem como base a ideia de uma hegemonia cultural absoluta da esquerda. A expressão hegemonia cultural absoluta mostra que não leram Gramsci bem, porque hegemonia vem de uma palavra grega que quer dizer líder, liderança. Só pode haver hegemonia se existe contraposição. Só pode haver luta pela hegemonia se existe ideias contrárias disputando a conquista de corações e mentes. Hegemonia é o oposto de absoluto. Toda a extrema-direita no Brasil, o bolsonarismo dependeu da ideia de que há uma hegemonia cultural absoluta da esquerda. A própria expressão é falsa. O triunfo deles foi tornar esta falsidade percepção da realidade por milhões de pessoas. A nossa tarefa é mostrar que esta falsidade apenas levará, como já levou, ao caos, ao analfabetismo ideológico, ao ódio, a uma retórica que divide o mundo entre eu, os meus e os outros, que devem ser eliminados. Contra esta retórica, nós precisamos recuperar o que caracteriza a esquerda, a ética do diálogo. João, eu queria te agradecer, você deu uma aula aqui, eu sei que você está embarcando, você fez um sacrifício aqui nesse dia tão importante e, bom, retomaremos aí nosso diálogo sempre que possível. Desejo a você boa viagem, faço apelo para os assinantes, Brasil247.com/apoio ou membros no YouTube. Boa viagem, meu amigo. Tudo um abraço. Obrigado, Leonardo. Um abraço. Mais uma vez, muito obrigado. Muito obrigado.